Nos vídeos, uma criança experimentando o brinquedo que acabou de ganhar. Até aí, nada demais, se não fosse o fato do menino ter ganhado 22 milhões de dólares, cerca de 80 milhões de reais, só para testar brinquedos e publicar na internet. O pequeno Ryan, de apenas 8 anos, foi considerado pela revista Forbes americana o youtuber mais bem pago do mundo. O canal dele acumula mais de 26 bilhões de visualizações. O brinquedo testado pelo menino costuma esgotar em poucas horas nos Estados Unidos. O fenômeno Ryan expõe a influência que as crianças têm no orçamento e nas compras da família. Na casa da Neide, as duas filhas têm voz ativa nas decisões. Elas passam uma listinha do que estão interessadas e a gente vai avaliar algumas situações para comprar esse presente. Para esse Natal, as meninas estão decidindo qual presente querem ganhar. Claro, respeitando as regras da família. Pra gente ver o que a gente pode comprar, aí, tipo assim, a gente escolhe o mais barato. Você já sabe o que vai escolher esse ano? Sim, eu vou querer a coleção dos livros de Harry Potter. O Theo e o Davi também já escolheram os presentes. Um tablet, uma chuteira, um futebol de Lego. Bicicleta, um pula-pula e um tablet. Muita coisa, né? Mas a mãe ainda vai negociar. Eles são bem compreensivos, a gente explica, né? Tem escola, plano de saúde, então a gente dá uma conversada. Dá pra dar essa enrolada? Dá sim. Uma pesquisa feita pela Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas apontou que as crianças costumam influenciar na compra dos presentes de Natal em metade das famílias brasileiras. De cada 100 casas, em 41, a decisão é compartilhada com os pais. Em 9, as crianças escolhem sozinhas o que vão ganhar. Rodolfo é assessor de investimentos. Ele fala que a época é boa para começar a ensinar noções de educação financeira para a meninada. A gente poderia, por exemplo, passar um exercício para os pais para que eles pudessem colocar um limite. Olha, filho, você tem ali um limite de, por exemplo, 100 reais. Então a gente tem que adequar esse orçamento de 100 reais ao presente que você quer. E caso não ache, a gente tem que buscar um produto de qualidade inferior, de outra marca que ele não queria, enfim, fazer algumas modificações. Ele dá dicas de como chegar num consenso sem comprometer as finanças da família. Mas a partir do ano que vem, já começar, olha, você tem X reais para o lanche da escola, você tem X reais para comprar uma coisinha fora, um picolé, algum lanche fora. E aí, chega no final do ano, fica muito mais fácil. Na casa da Núbia, além do orçamento, ela criou mais um critério na hora de definir o que a Emanuele e a Mariana vão ganhar. Quanto mais notas melhores, o presente é melhor também. Se as notas forem um pouco baixas, o presente também vai ser um pouco mais baixo de preço. Já na casa da Graziella, o difícil é controlar o impulso gastador da filha. Ela quer levar tudo que vê, então é muito difícil mesmo. Mas a Ana Kimberly tem ficado mais consciente, tanto que nesse Natal ela vai comprar o presente com o dinheiro do cofrinho. Será que vai dar tonta para comprar o patinho, mas não sei se meu dinheiro vai dar.